É, meu amigo, é, minha amiga. Nessas horas eu acho que eu devia ter estudado para ser dentista, né? Porque você tá aqui e o carro é um desafio, né? Quando você pensa que você conhece, ele dá uns problemas que você fala, meu, não é possível, certo? E você tá aqui, ué, o vidro não sobe, o vidro não desce. Tá fazendo um barulho, será que é sujeira? Aí tu limpa, gasta um frasco de desengraxante, lubrificante aqui, nada. Aí desmonta, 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 aí você olha e fala, peraí, dente, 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 vamos voltar. Dente, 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 cárie, tabanguela, tabanguelo. Olha o tamanho dessa cárie nos dentes da engrenagem. Por isso que o vidro anda, para, anda, para, anda, para. E o motorzinho? Ó o motorzinho. Ai, o motorzinho, seu motorzinho então. Você é louco, rapaz. Olha o motorzinho como é que tá. Olha só. Tinindo. Mas cadê os dentes? Cadê os dentes? Tá banguela. Ficaram podre e caíram.